Boa tarde, pessoal, tudo bem? Quem fala aqui é o Alex e vamos continuar a gameplay de The Witcher 3 Wild Hunt. Vamos lá, vamos continuar de onde paramos, hein? Estávamos fazendo melhorias, né? Opa, o resumão aí, ó. Essa aí é a missão principal, né? A gente desviou um pouco da missão principal para estar fazendo as missões da DLC, hein? E assim fortalecendo nosso personagem. Vamos lá, hein? Ó, ontem a gente até começou a fazer uma missão lá que tem que enfrentar uns bandidos e tal. A gente até enfrentou alguns, né? Conseguimos pegar os equipamentos dele e vender, hein? A gente estava muito sem capital ontem, né? A gente gastou tudo fazendo melhorias. Mas já recuperamos bastante. Já recuperamos alguma coisa aqui. Ó, aqui é onde o terreiro que nós descobrimos ontem até agora que nos compra de melhor preço, hein? Nossos equipamentos. Bom, então vamos fazer o seguinte, hein? Vamos lá, pessoal, vamos ver aqui, ó. Vamos fazer, continuar nessa missão, ó. Completar os contratos que aceitou do Carmilengo. Esse aí é o que a gente tá limpando, né? A área aqui do Ducado. Vamos lá. Ducado de Tussan, né? Que é essa região toda aqui, tá vendo? E todos esses pontos aí, ó. Parece que tem alguns problemas, ou monstros ou bandidos, né? Então a gente tem que enfrentá-los e assim restaurar a paz lá na região, né? Vamos fazer isso, né? A gente já enfrentou 5 ontem. Boa tarde, Cristina. Seja bem-vinda aí na gameplay. Vamos lá fazer uma viagem rápida para cá. Ó, já conseguimos recuperar uma quantidade boa de coroas, hein? Estamos com 15 mil. Depois a gente até talvez... Salve! Seja bem-vinda na gameplay, hein? Olá, carpeado! Opa! Esse carpeado tá com pouca vontade hoje, hein? Vem, carpeado! Ó, que tá andando assim. Vou falar, hein? Anda! Opa, vai com calma, Gelo. Carpeado já não tá bom. Esse ainda tá... Tá gritando com ele, cara? Ó, pra cá, hein? Ó, estamos indo ali pro local mais perto, onde a gente tem uma missãozinha, hein? Vamos ver o que que é, hein? Ó, estamos a 70 passos, 40, é aqui, hein? São bandidos, hein? São bandidos. Vamos ver o que que é a nossa espada que a gente melhorou ontem, vai... Essa aqui é dura mesmo, hein? Me mostra do que é capaz. É, os bandidinhos. Opa, de nada, tio. Ó, mais uma, hein? Salvamos o companheiro aqui, ó. Salvamos o nosso camarada ali, hein? Como a gente tá fazendo, ó. A gente, quando enfrenta os bandidos, a gente pega tudo que eles têm, né? Opa, aqui tem esse acampamento, tem muita coisa, hein? Tá analisado aqui. Opa! Salve, Cris, vamos lá, hein? Vem aqui. Eita, tem alguma coisa aqui, vamos ver. Opa, tem uns diagramas aqui, armadura de cavaleiro, ó. Grama, calça de cavaleiro de Tussan, hein? Ah, que bom. A gente vai dar uma olhada nesses diagramas, hein? A gente tem pegado alguns diagramas aí, ó. Eita, ainda tem, hein? Você viu? Acertou. Acertou uma flecha na gente, hein?
pegar, hein? Ah! Olha lá, ó. Opa! Nós estamos com uma flecha, ó. É, parece que você não tá bom não, hein? Pegar aqui os itens desses inimigos, ó. Aqui, ele consegue pegar esses itens, né? Esses itens que a gente farma, né? Tá farmando dinheiro é com eles. E também com as missões, né? Vamos lá, pessoal. Então vamos continuar na mesma, hein? Resolvendo esses problemas, ó. Nós já resolvemos 6 de 15, hein? 6 questões lá, ó. Que o Carmelengo passou pra gente, hein? Tá, morremos! Eita, cara, e agora? Morremos? Será que a gente vai ter que fazer de novo? Essa parte aqui dos bandidos? A gente caiu num buraco ali, cara. Eita, nós, olha só. Vamos ter que fazer de novo, hein? Ah! Ah, ah! Olá, Gerard. Eita, nós, hein? A gente caiu num buraco, cara. Vixe! Vocês viram? Não dava pra ver nada. Pegou e caiu no buraco lá, ó. Vê lá, hein. Bom, a gente faz de novo. A gente tá pertinho, ó. A gente enfrenta de novo os nossos bandidos, hein. Olá, Jeff. Bom que foi coisa pouca que voltou, né? Esse game tem os salvamentos dele, os automáticos, são por... Por tempo. Não me dá escolha. Mais um, hein? Eita, partiu. Ih, estão pegando de novo, hein? Você me resgatou no último segundo. Obrigado, amigo. Valeu, tio. De nada, resgatamos ele de novo, hein? E pela segunda vez, hein? No último segundo e pela segunda vez. Mas de quê? Já tem uns aqui, né? Tem uns caras ali, ó. E tem que ficar ligado, é pra não cair de novo no buraco, né? Ficar ligado. Nossa, tem uns caras aqui, ó. Esse vídeo é... Já foi, hein? Aqui já foi também. Nossa, nossa arma tá boa. Eita, nossa arma tá boa, hein? É, Jeff. Os inimigozinhos aqui não... Tá dando conta de ti não, cara. É ali, hein? O próximo é pra cá, hein? Tem que ficar ligado pra não cair, hein? Opa! É isso aí, Cristina. O Jeff tá do mal, hein? O dó dos bichinhos. Ah, mas são bandidos, Cristina. Eles... Opa, é aqui, hein? É aqui que a gente caiu, né? Por aqui, ó. É aqui que a gente caiu, cara. Nesse buraco aqui, ó. Tá vendo? Como é que a gente desce aqui? Como é que desce aqui, né? Eita, a gente vai ter que entrar por aqui, ó. Aí não vai ter esse problema de cair. Eita, mesmo aqui tem problema de cair, cara. Olha só.
Eita, como é que a gente vai entrar aí? Tô vendo jeito de entrar aí não, hein? Eita, cara. Será que é pulo aqui? Eita, nós, eu tô achando que essa entrada é por aqui, hein? Tá vendo? Vai ser por aqui, hein? Nada. Eita, Jero! Tá com a flecha no peito, cara? Toma, toma, você que me acertou a flecha. Toma, tio! Cale a boca e lute. Eita! Você tá meio violento, hein, Jero? Eu não era assim. Antes você dava uma cruzeada, ver se vocês queriam brigar e tudo. É aqui, hein? É aqui que a gente vai ter que entrar lá, ó. Nossa, cara. Caralho, dessa cor esquisita aí. Olha aqui. Cor esquisita, hein? Ah, Jero, é aí mesmo, cara. Não tem como correr, não. Toma. Me mostra do que é capaz. Eita, nós tá, hein? Eita, nós. Ativo. Eita, morremos. Morreu. Será que a gente salva ali? Não, não é possível que a gente vai voltar tudo. Nossa, voltou tudo. Eita, nós, hein? Olá, terceira vez é bom, hein? que é isso, cara? Não é possível, a gente tá enfrentando os bandidos. E não tá salvando, não, hein? A gente vai ter que fazer um save game aqui de forma manual, né? Que, ó, praticamente. Opa, vamos lá, hein? Aqui é aqueles, ó. Eita, na terceira vez, hein, que a gente vai salvar o camarada. Cavaleiro em apuros. Obrigado, amigo. Resgatei, hein? Este ducado inteiro sofre de uma desconexão com a realidade. Conexão com a realidade, né? Tô achando que o povo tá cheio de bandido mesmo. O cara precisa. Ó, vamos ver aqui, hein? Agora aqueles lá, ó. Aqueles lá que jogam as bestas, né? Pelos belos barcos de troféu. Abaixa os ataques e bloqueiem ele. Já ouvi lá que a gente não pode ir com muita vontade lá, não, né?
Eita, nós! Toma, tio! Você tá muito violento, Jeff. Que isso, cara? Tão bem, hein? Fizemos as melhorias ontem. E as melhorias foram efetivas, né? Na arma. É... Colocamos... Encantador de runas, né? Colocamos a... Melhoramos a habilidade aqui, espiral, né? Então, assim, foi efetivo. Vamos tomar cuidado aqui pra gente não cair, hein? Tomar cuidado aqui pra gente não cair, ó. Ah, vamos lá. Aqui próximo. Tá ligado que é aqui próximo. Eita, tá vendo que ali, ó. Entrada por aqui, né? Vocês estão vendo que tem uma entrada aqui. Entrada aqui, cara. Aí tá trancada, hein? A entrada aqui tá trancada. Então, se a entrada está trancada, a gente tem que ir pro outro ali, ó. Aqui próximo aqui, ó. Tem uns bandidos aqui, justamente acampamento deles. Vocês nunca aprendem. Habilidade, essa aqui foi a habilidade que a gente colocou na arma. Ela aumentou isso. Ela aumentou o tamanho, né? O alcance dela. Então agora aqui, ó. Eita, cara, não é por nada não. Eu vou salvar o jogo, hein? Salvou. Agora nós não iremos mais cometer esse erro. Né? Essa parte aí não vai fazer mais não. É? Você tá meio escuro aqui, cara. É hora de acabar com isso. Eita, nós estamos morrendo, hein? Nós, hein? Tivemos que usar a poção aqui, hein? Vocês viram que eles também batem forte, né? Quando a gente pega eles num campo aberto, que dá pra gente... E a gente... Opa, o que que é isso? Ah, aqui tem alguns barris, ó. O que que a gente tem que fazer aqui, né? Uma parada não, hein? Coisa aqui que a gente tem que ir, ó. Ficou a gente pra fora da parada, cara. Não deixe ele respirar. Ativo.
enfrentou um bruxo antes? Ah, vamos dançar, tio. Vem cá, vamos dançar. Pegamos, hein? Eita, nós. Pegamos os caras, hein? Estamos luteando as arminhas deles, hein? As armas, os itens, vamos lá. É por aqui, hein? Por aqui. Eita, esse parece que é um chefe, hein? É, tio, você não deu pra você não, hein? Pegamos. Pegamos ele, hein? Opa, vamos ver o que, que tem aqui, ó. Tem um dinheiro? Florinhas. Bora. Esse é aqui, hein? Opa, recuperamos o local, hein? Isso aí, hein? Recuperamos o local. Lá, Diego. Tem mais uma região, né? Vamos ver quantos que a gente... 7 de 15, hein? Bom. Quer sair daqui, tá? Ah, tem uns itens aqui, ó. De uns carinhos que eu peguei, ó. Mas ainda não pegamos os itens ainda, não. Tem que pegar aqui esses itens que a gente tá... fazendo dinheiro é com eles, hein? Isso. Mantenham a calma. Não briga. Querendo sair, tio. Tem como sair por aqui? Tá aparecendo que tem mesmo. Nó, achei que ia morrer, cara. Por aqui. Opa, eu acho que é por aqui, hein? Por aqui é saída, hein? Patrulhando de estômago vazio. Que lástima. Creio que saiu por aqui. Calma. Não briguem. Ih, ó, destrancado. Eita, aqui tem uns bandidos ou bichos, hein? Eita, inimigo. Lá, hein? Que nós.
Não, vamos encher nosso life aqui, cara. É bravo, hein? Só falta a grandona, hein? Falta a grandona. Essa é forte, hein? Essa desvia bastante, hein? Pegou a bela. Eita, nós, hein? Essa foi difícil, hein? Nossa, cara. Que isso? Mãe. Aqui, vamos ver aqui, ó. Pegar esses itens aqui, ó. Nossa, aqui a... essas aranhazinhas foram fodas, cara. Já tá ruim até agora, hein? Acho que demanda a gente dar uma meditada, hein? Uma horinha aqui já resolve, ainda repõe nossas poções. Isso. Vê aqui o próximo, hein? Próximo local tá perto. A gente vai ter que... Eita, nós, hein? Tá muito inventário. Que mia, cara. Álcool. Faltam ingredientes, ó. Destilada não, hein? Tem que fazer esse, hein? Olhos. Faltam ingredientes também, hein? Eita, não. Vê lá. As coisas aqui, ó. Bandido, cara. Você guardou aí a espada por quê, Jess? Vai ter que reparar a espada, hein? Reparar a espada aqui, hein? Tô com medo dessa espada quebrar, ó. Inventário. É, a gente já tem bastante item, ó. Vou reparar a espada, hein? Vendo? Tá 28%, cara. Mais um, hein? Aê, agora sim, hein? Eita, agora estamos cheio, hein? Estamos cheio. Ah, ainda bem que aqui tem um... tem um pontinho aqui de viagem rápida. E qual ponto é esse? Que a gente volta pra cá, hein? Últimas palavras?
Eita, Ti, últimas palavras, hein? Eita, você tá com pouco papo, hein, Jerry? É rápido aqui, hein? Isso, vamos ver aqui, ó. Nós estamos aqui na caverna da raposa, hein? Tem que ir lá vender os itens. Vamos ver aqui, ó. É aqui, ó. Vamos lá vender os itens, hein? Isso, vamos lá que a gente vai rapidinho, vai lá, vende os itens. Vida longa, duquesa Ana Henrietta. Opa, vida longa pra ela. É, Jerry, pesado não dá, hein? Pesado anda devagarzinho, hein? Eita, nós estamos com muito item, porque nós estamos carregando muita coisa, cara. Pois eu vou colocar algumas coisas, guardar, né? Não vá pensando que você tem carta branca aqui. Olha lá, hein, Ti? Olha lá o que você fala comigo, hein? Pensando que eu tenho carta branca. Ei, Jerry. Ficar pesado é foda, hein? Eita, podia ter chamado o carpeado. Um carpeado a gente consegue. Tinha uma cavernosa cabana com espaço para um exército e mais dois em sua chana. Eita, tio. Olha o palavreado. Saudações. Espero que sua busca esteja indo bem. Opa, tô querendo ver o que você tem. O que está oferecendo? Vamos vender pra você, ó. Então você é rico, hein, cara? Que isso, você podia me emprestar, hein? Pô, e paga bem, hein? Ó. Assim que a gente tá farmando, né? Fazendo dinheiro é assim, ó. 300, esse aqui é o que paga melhor, hein? Que a gente achou até agora no game. Cada comerciante no game, ele oferta por preço. Esse aqui é o que paga melhor, hein, até agora. 260. Opa, tá bom os preços dele, ó. A gente pegou muitos itens, ó. Ah, que maneiro. Isso aí, ó. Legal, será que a gente pode comprar algum, tem alguma coisa pra gente tá comprando aqui? Aqui. Essa cela 110 a gente já tem, e podia comprar isso aqui, né? Ah, reparo de armaduras. Tá bom, lá, a gente, no final da, isso aqui é o quê? Ferramenta de armeiro de gnomos. Pode vender para começar a desmontar. Ferramentas de armeiro, hein? Bom. Isso aqui a gente tem, hein? Você até escolheu, né? São tudo a mesma coisa. Os alforjes, o nosso também é 110, hein? Ah, eu acho que eu posso vender para esse cara, cara. Eu acho que tem aqui algumas coisas, ó. Aqui, ó, carpeado. Vender essas, hein? A gente vende esses troféus, aí esses pesam, hein, cara? Qual que é lá de desmembrar, cara? Vender que eles pesam. Itens aqui, ó. Vender também, hein? Ó. Vender, cara. Vender aqui. Uhum.
Um por um, perdão. Um por um, fico com ele. E tem dois, hein? A gente tem que reparar, né? Algo pra mim. Claro. Aproveitar que a gente veio pra cá, ó, a gente repara os itens equipados. Reparamos. Eita, esse aqui é bom, hein? Esse aqui tem um precinho bom, hein? Boa sorte no seu caminho. Ó, ele fica no Ducado de Toussaint, hein? Maria tinha um cordeirinho cujo velo era branco como a neve. Eita, ah! Esse cordeirinho da Maria, hein? Camarada, eu vou te falar, hein? Ó, vamos ver aqui. A gente tava... Ih, eu já esqueci onde a gente tava. Ah, era aqui, ó. Caverna da Raposa. Vai libertar esse local aqui agora, hein, dos bandidos. Agora tem mais bandido, cara. Vamos dançar. Rápido, mais rápido. Vou ver uma coisa aqui. Inventário, será que tá equipado? Foi isso aqui, cara. Que lá é o quê? E o que que é isso? Não, adicional experiência. Eu quero isso aqui, ó. Chance de desmembrar. Vou lá no que é piada. Bonitinho. Cadê? Tem mais? Eu só fiz uma viagemzinha ali e já apareceu mais bandido. Vou tosar o seu trolho. Toma, tio. Opa. Tinha que limpar, hein? Limpar uma área, hein? Agora a população pode voltar aqui pro local, ó. Magero. Legal, hein? Isso aí, Jero. Eita, já tá barbudo, hein, Jero? Dizem que tem uma bruxa por essas partes. Dizem o tipo de diabruras que ela faz. Vai, me pega, pega. Você nunca vai me pegar. Ah, vamos chamar o carpeado, ó. Eu gostaria de retribuir de alguma forma. Que rasteja de repente. Mas nós não temos nada. Vamos lá! O que será do dia de amanhã? Mas é o seguinte. Hoje nós vamos chegar ali, ó. Opa, deu até uma engasgada ali, cara. Por que será? O jogo tá rodando bem? Aqui, ó. Uma coisa aqui, hein? Um excelente dia para você. Ah, para você também. Tem uma coisa aqui, hein? Sempre conversa com elas antes de cortar. Me aparece um palhaço desgraçado. E o cachorro vai te pegar, vagabundo. Opa, calma aí. Curioso você falar com uma árvore. Mas não é da minha boca. Espere, deixa eu falar. Tenho pavio curto, sim. Os canalhas vêm rir de mim. Mas você é... Ah, que demônio é você? Um bruxo. O nome é Geralt. Então, o povo ri de você porque... Espere.
Um bruxo, você diz? Eita! Como nos contos e fábulas de Luiz Herrera. Mais sortudo que um duende verde. Sou sim. Veja, não há viva alma que creia que esta árvore é Daphne. A amaldiçoada senhorita da lei. Mas você pode desfazer a maldição. Vamos ver aqui, hein? Então o que te faz pensar que há uma garota amaldiçoada na árvore? Bom, eu saí com meu cachorro Morrold para cortar ela. De machado na mão, dei um golpe com força. O gome cravou fundo no tronco dela. E que o raio me bata se não jorrou sangue. Meu queixo caiu no chão, mas logo eu entendi. Cada detalhe está no conto de Daphne, Garrett e a bruxa de Rochedo Lince. Não me diga. Dos contos e fábulas de Herrera. Pois pode apostar. Segunda edição ampliada, em octavo. Sei essas histórias de cor. Minha avó lia elas para eu dormir. Pelo jeito lia de capa a capa, incluindo o colofão. Me deixa examinar a árvore. Deixa eu dar uma olhada na árvore. Cuidado agora. Opa, aqui. Coração de cavaleiro. Examina a árvore. O lobão dele aí é bravo, hein? Juro que ouço choros no movimento das folhas. Realmente sangra. Parece sangue humano. E a casca... Lembra-se cicatrizes de hipertrofia. Escorreu da direção da árvore a julgar pelo formato da mancha. Eita! É agora, hein? Examinei a árvore. Realmente sangra. Parece sangue humano. E a casca... Lembra cicatrizes de hipertrofia aqui e ali. O medalhão está zunindo feito louco. Ação de magia intensa aqui. Vê aqui, hein? Ó. O lenhador estava em bom ritmo. Mas estranho. O salgueiro está isolado. Não tem outra árvore por perto. Eita, não. Vamos falar com o lenhador, hein? E? Você viu a árvore de perto? Aham. De fato, ela sangra. É bem incrível. Um tanto espantoso. E eu não falei? Estou disposto a investigar. Mas tenho de ver por onde começo. Não precisa. Já sei tudo. A senhorita Daphne e o Sir Garrett se amavam de modo terrível e temível. Mas para provar que era digno da mão dela, Garrett tinha de confrontar a bruxa de Rochedo Lince. Antes de Sir Garrett partir para a colina, a senhorita Daphne deu a ele seu lenço, símbolo de seu apoio. Deixe-me adivinhar. Ele nunca voltou. Nunca. Ela ficou lá, dia após dia, noite após noite, tentando avistá-lo. Até que ela ganhou raízes e se tornou uma árvore. Por que será? Porra, eu te digo por quê. Para esperar o retorno de Garrett, de lenço na mão. Esse é o poder do amor. O poder da saudade. Então você precisa escalar o Rochedo Lince e procurar por um meio de libertar Daphne. Te dou meu livro de contos como referência. E boa sorte, bruxo. Contos de fábulas, hein? Vá até o Rochedo Lince. Ei, Gerard, você já tá fazendo um item, uma missão. Te colocar em outra, hein? Porra, carpeado! Vá. Vá, carpeado. Essa aí tá parecendo interessante, hein? Vê, parece que é uma bruxa, cara. Vamos salvar a Daphne, hein? Chegando lá, ó. Vá, carpeado. Opa! Tá próximo, hein?
É pra lá, cara. Pra ali, cara. Tem que descer, vou ir a pé, hein? Ó, Jeff. Que suas sobrancelhas se cortam. Esse aqui é bandido. Eu lhe devo a minha vida, cavaleiro desconhecido. Como se chama? Me chamo Geralt. Geralt de Rivia. Opa. Muito obrigado, Geralt, senhor. Aqueles biltres quiseram demolir o nosso jardim de ervas, imagina. Eu pensei em pegar um martelo, espantar a gentalha, mas... Para o meu desgosto, eles eram muito numerosos. E eu falhei. Mas não adianta chorar pelo vinho derramado. Venha comigo para Vermentino. Vou consertar a sua armadura ou trabalhar aquela bigorna para atendê-lo com o que precisar. Opa! Voltarei mais tarde, hein? Vá em frente. Eu passo aqui quando estiver nas redondezas. Você falou que vai trabalhar na bigorna lá e tal. Que eu precisar. Quer alguma coisa? Não, não quer nada. Só essas coisas aqui que tá aqui e tal. Tá jogado. Carinha deixou uns trem aí, ó. Ah, então vamos voltar para a nossa missão. Para lá, hein? Roger, vai cá, pra ali, hein, a próxima aqui, ó. A gente tem que subir, hein, dá um jeito de subir, ó. Ali, hein? Lá em cima, hein? Tem que dar um jeito de subir aqui. Vamos chegar lá, hein? Estradinha aqui não tá boa, não. Uma cabana. Cabana de uma bruxa, hein? Vasculha a cabana usando seu sentido de bruxa, hein? A cabana parece habitada, mas nem sinal de quem a habita. Acho que vou dar ruídos até virarem pó. Transmutação de corpos, ó. Liber Ivones. O conclave dos magos baniu este mundo. Morno. Cheiro indefinido. Nem ideia de quais ingredientes estão aí. Eita.
uma série de fortalecedores de magias ou troféus. Examinar a flecha. Uma flecha. Partida ao meio. Sem dúvida para dar azar ao arqueiro. A boneca, hein? A boneca parece um acessório de lançar maldições. Vamos ver o galho. Galho de uma videira. Talvez garanta uma boa colheita. Ou uma ruim. Eita, claro, né? Ou é boa ou ruim, cara. Lenço de seda, bordado com DF. Pode servir para quebrar a maldição se for da Daphne. Nada além de gatos selvagens vagam por aqui. Mas parece que tem um visitante de longe. O que busca em minha casa? Pra nós. Já encontrei. Não pretende desfazer a maldição da garota da árvore, não é? É pretendo. E se pretender? Então, melhor que saiba que perde seu tempo. As antigas histórias. Sua avó não as contou? Mesmo eu, a bruxa de Rochedo Lince, teria dificuldade para superar o poder do amor e da saudade. Vamos ver lá, hein? Desfaça a maldição, então. E farei você se arrepender e te obrigar. Sabe o que realmente me tira do sério? Soberba, ameaças, ainda mais debaixo do meu próprio teto. Não haveria necessidade disso se você cooperasse. Faria isso se você em breve estará morto. Tá, se fosse você fazer isso, tá ótimo. Arcandal! Se fosse você, não fazia isso não, hein? Eu te avisei. Te avisei, meu chefe. E aí, você vai me ajudar ou não? Você me venceu. A tradição estabelece que eu conceda 3 desejos a você. Você sabe bem o porquê de eu estar aqui. Muito bem. Te ajudarei. Embora não sinta pena alguma da moça, farei o possível para quebrar a maldição que a aprisiona na árvore. Por que devo confiar em você, hein? Por que devo confiar em você? Se dou minha palavra, eu a mantenho. Agora, Suma, deixe-me só. Cuido do resto sozinha. Não se esqueça do acordo que fizemos. Eu lhe dei minha palavra e a manterei. Adeus. Tchau, tio. Eita. Falou pra mim ir embora, hein? Eu já vou aqui, só vou pegar um itemzinho aqui. Bora, Jerry. Volte até a árvore, hein? Vê lá se a desfez a maldição mesmo, hein? A gente venceu a bruxa, hein? Ó, cara. Pra cá. Vê lá, hein? Pra lá, hein?
Ah, vamos ter que pegar o carpeado. Bora, carpeado. Ai, ai. Vamos. Tá aí, carpeado. Tá caindo. Não dá pra confiar em homens, né? Ah! Vamos lá! Tá, você tá ninguém muito... Ninguém tá nem aí pra quem é pobre. Ete! Dizem que tem uma bruxa... Vou chegar andando, hein? Dizem o tipo de diabruxa, tá? Chegar andando, hein? Ó, estamos chegando lá, hein? E a gente volta para aquela missão que a gente estava, né? Vamos ver, cadê? É aqui, hein? É aqui. Cadê o Jacob? Não abandonaria a árvore por vontade própria. Tenho que achar ele. Eita, teve alguma coisa aqui, hein? Deu ruim. Sangue fresco e pegadas nítidas e profundas. Parece que Jacob fugiu seguido pelo seu cachorro. Tá aqui, hein? Morholt? Onde está seu... Tenho que ver, Jacob. Droga. A bruxa libertou o espírito da árvore como prometeu. Mas esqueceu de dizer que o fantasma estaria insano. Com dor e raiva, possuiu a primeira criatura viva que encontrou. O cachorro. O cachorro matou Jacob. Adeus, lenhador cavalheiresco. Pena que acabou assim. É raro a vida ser um conto de fadas. Mas pessoas precisam de fé. Crer em algo. Eita, nós! Deu ruim, hein? É, Jeff. Tem suor saindo até do meu corpo. Olha lá. Não, mas pera aí. A gente tava em outra, hein? Aqui. Tá perto até, ó. Seu trabalho faz mal pros nervos, né? Por isso, cabelo grisalho. Pô. É, cara. O trabalho não é fácil, não. Bora lá, hein? Olá, Gero. Eita, vai dar B.O. aqui, vai dar ruim aqui, hein? Algo está errado. Sai fora. Pegamos, hein? Tá errado aqui. Tá, eles deixaram um item ali, cara. Vou pegar lá. Então a gente tem que ficar precisando desses itens depois e tem que ficar procurando ou comprando, hein? Tem algo errado aqui. O que é isso? Que coisa, cara. Coisa difícil, hein?
nada mal. Troncoso é difícil, hein? Amiga de 47, tá vendo? Mas nós vamos ter que tomar uma poção, hein? Toma. Pegando ele, hein? Pegando. Opa! Será que... Será que limpamos o local? Limpamos, hein? Opa, que bom! Isso aí, Jera! Eita, cara! Um troncoso aqui, cara! Opa, da hora, hein? Vem aqui. Pegamos um item aqui, ó. Agora o próximo local que a gente tem que ir. Ó, são 9 de 15, hein? Ah, que é isso? Uvas, ó. Como eu queria te dar uma sonha. Falando a verdade, todo homem por aqui não tem nada além de filhos e mulheres, não é sério? Hoje à noite, aqui na floresta. Mais rápido! Olá! Olá, capiá! Eita! Vambora, hein? Bora, Jerry! Aqui tem um ponto de viagem rápida. Vamos ver onde a gente chega mais próximo das missões. E hein? Eita, não. Mais próximo é aqui, hein? Pra cá. Tem umas missões aqui também, cara. Opa! Engraçado, vou pegar aquela missão ali que tá mais próxima, viu? Porque não adianta, todo jeito eu vou ter que... Todo jeito eu vou ter que pegar ela. E tem um tesouro, cara. Aqui tem um tesouro, ó. Você fica falando isso dentro do bichinho, é fica bolado. Tá boladão, hein? Legal. Cara, ficou boladão ali. Homem desesperado, hein? A maioria das páginas está cheia de declaração de amor a uma mulher, Charlotte. Registros caóticos sem data. Ei! Depois nós vamos ler essa, hein? Depois nós vamos ler. Eita! Eu nem leio. Vamos, capiado! Depois nós vamos ler ela, hein? Vai, capiado, vamos... É isso, cara. Pulou.
Tá aí, Gabriel. Que é isso? Bicho ali meio rebelde, hein? Vamos chegando lá, hein? O que tem aqui, cara? Puxa. Eita, nós. Tá mal, hein? Vambora, Guilherme. Chegar lá, ó. É ali, hein? Aqui, né? Salvar aqui. Vou salvar, hein? Colocar umas bombas, inventário. Ah, não precisa de bomba, não. Vou dar a bomba. A bomba não faz nada, hein? Tio, ha! Só te dar um corte, hein, com a espada, hein? Eita, o Jack tá boladão, hein? Essas armas aí que a gente pegou, ó, tão boas, hein? A gente não tem o set completo dessa armadura, não, né? Aí agora, hein? Ia ter um local de viagem aqui, né? Lá, carpeado. Tá, caramba. Fiquei nem no meio das cercas, não. Isso. Vamos lá! Bora, hein? Bora lá, ó. Tá indo pro próximo ponto, hein? Tá tão longe não, hein? E se a gente manter o ritmo, ó, dá pra ir, hein? Cavalgando, hein? Eita, nós.
Creio que vai dar pra ir, hein? Vamos ver, vamos ver. Vamos, capiar. Diminui o ritmo não, cara. Você não quer descer aqui não, carpeado? E agora nós vamos ter que descer dele, hein? Fica mais fácil de percorrer, hein? Lá, Jeff. Vê onde que é, hein? Vive la fé. Não, cara, não é isso, não. Aqui, ó. Mais próximo é aqui, hein? O que aconteceu com a sua cabeça? Ih, nós vamos ter que pegar o carpeado de novo, hein? Que má sorte! Vamos ver aqui, hein? Enseada dos amantes, cara. Uma garrafa de vinho é suficiente para duas pessoas, contanto que uma delas não beba. Tá lá, hein? Eita, o cara lá é sábio, hein? Garrafa de vinho para duas. Ó, agora a gente tem que ir para cá, hein? Tá indo direto lá, ó. Tô contornando o lago, né? Eita, não dá pra contornar, será? Não deu não, hein? Tem uma caverna aqui. Bora! Onde era? Isso! Vai, hein? Já estamos chegando mais perto, ó. Algo está errado. O que está errado, Jeff? Não entendi, não. O que está errado aí? Algo está errado? Vamos ver o que, que é. Estamos chegando, estamos chegando. Atacar? Macacos me mordam. Eu teria morrido sem você, camarada. Eu digo. Eu só tô luteando aqui os itens dos bandidos. Pela minha jura, é o bruxo que salvou todos da desgraça. Olá, hein? Ah, tem um baúzão aqui, né? Peguei aí, ó. Isso aí, Cris. Bem-vindo. O que é ele, hein? Próximo ponto agora tá bem longe, hein? Então vou pegar esse barco aqui para atravessar isso, hein? Atravessar o laguinho. Isso. Ó, Jeff. Atravessar esse lago. Mais rápido. Vamos
Tem uma coisa aqui, hein? Tô vendo um ponto de interrogação aqui, cara. Interrogação aqui, hein? Local de poder, ó. Vê lá, ó. Local de poder é bom, que a gente... Magia. Um local de poder. Pegar, hein? Ganhamos um ponto de habilidade. Geralt. É também, hein? Tem a impressão que a gente já passou por aqui. Bicho ali, hein? Bravo, bravo. Lá, Geralt. Tá chegando, hein? Estamos indo direto. Fizemos 11 pontos de 15, hein? 11 pontos que a gente já restaurou a paz e a ordem, né? Ou era bandido ou era aparições, né? Eram aparições que a gente enfrentou, né? Aqui, ó. Vendo aqui, vai sair. Eita, nós, esse aqui. Aqui tá diferente, hein? Bora. Espera, Geralt. Eles são difíceis, hein? Pegamos. Pegamos, hein? Vai lá, vai lá. Pegamos. Pegamos, hein? Eita, demos um ataquezão forte nela. Beleza. Restabelecemos a ordem aqui na região aqui, hein? Pessoal aqui, ó, da vila voltou, né? Como a gente enfrentou essas criaturas aí, conseguimos vencê-las. De nada, tio. Para, mas que imensa vontade de nada fazer. Devia ter alguma placa de viagem rápida por aqui, hein? Não vê nada disso por aqui. Malditas coisas. Meu estômago tá roncando que nem um porco. Vamos ter que chamar nosso cavalinho, hein? Bora lá, carpeado. Tá, cara. Anda! Isso, vambora, carpeado. Vai tá longe, hein? Eita, lugar abandonado.
Bora, hein? Esse fedor. Você acabou de enfrentar esse bicho, hein? Tô muito afim de enfrentar ele de novo, não. Eita, lá. Que é isso? Putar aqui? Ah, o cara tá... Porra, carpeado! Porcos voam. Você me infectou com sua sujeira. Se eles gostassem de trabalhar igual gostam de dançar e beber. Vai. Acho que tem um... Eita, pegamos alguma coisa aqui. Vai, capiado. E ó, o vigor agora voltou, né? Apareceu direitinho, ó. Quero ir pra lá, hein? Capiado. Bora, cara. Aí, ó. Bora. Eita, tem que chegar num ponto de viagem rápida, hein? Viagem rápida nos ajuda a chegar onde a gente precisa, né? Opa, tem um ponto aqui, ó. Valeiro de aluguel, né? Opcional. Ah, isso aqui é, isso é pra gente entregar, hein? Falta 4, hein? Vai tudo pra cá, cara. Esse próximo aqui, vamos ver aqui, hein? É aqui, hein? Agora eu vou matar você, monstro. Espera aqui. Espera que a gente vai ter que atravessar aqui, hein? Aguer, nada, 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 nada. Isso, vamos atravessar e vamos chegar lá, ó. Eita, aqui dá dando pé, cara. Não quero. Eita, nó!
chegamos aqui, hein? Mais um javali. Tá, esses javalis a gente tem que coletar o que eles dão, hein? Parece que eles dão presas também, né? Estamos chegando. Vê lá o que é essa missão, hein? Missão grande. O que é isso aqui? Tá, não. Ratão, hein? Bicho me acertou e depois... Me acertou e botou por isso mesmo, que vai me enfrentar e vai ficar por isso mesmo? Me acertar? Olá, hein? Ó, agora a gente vai... Eita, nossa, tem que escalar isso aqui. Não sei se vai dar pra escalar não, hein? Esquisitão aqui, cara. Estamos escalando, hein? Parece que é lá em cima, ó. Castelo Monte da Garça, hein? É aqui dentro, hein? Tem que dar um jeito de entrar nesse castelo, hein? Tá. Ih, tá explicado, é aqui mesmo. Pegar o arqueiro, hein? Eita, tio! Eita, tá bravo, hein, Gerard? Aqui, hein? Tem muito... Me mostra do que é capaz. Sangue! Sangue! Droga! Tem muito, hein? Nossa, tem muito, hein?
aqui. Patético. Merda. Pegamos, hein? Mas pegamos muito aqui, hein? Ó. Coletar tudo, hein? Vamos usar um item aqui, ó, para reparar nossa espada, hein? Imagina se é quebra, cara. Que isso? Vou usar esse maior, hein? A 13%. Pegar aqui, ó. O teatro tem aqui. Vê aqui, hein? Pegar os itens aqui, ó. Estamos andando devagar, né? Andando devagar, hein? Estamos lotados de item. Ainda não completamos a missão aqui, não, hein? A gente completa lá, ó. Creio que é por aqui, hein? Lutar desse jeito vai ser foda, hein? Se algum inimigo mais forte, né? Vamos lá, vamos ver lá. Pediu para mim subir, ó. Subir aqui, ó. O inimigo tá em cima, hein? Ei, Ti! Deu bom pra você não, hein? O que eu quero tá aqui em cima. Cadê o seu chefe? Boiordeiro! Eita, tio! Tá aqui pra cima? O cara tá aqui? Minha nossa! Como eu posso falar com a carcaça?
Minha nossa. Tome o bote de macou a carta. Não é tarde para se render. Ah! E ainda queria botar a banca, hein? Dá tudo que dá pra, der pra pegar aqui. Cara, ainda querendo botar a banca, tiozão. Eita, Jero. Sabugamos, hein? Tem alguma coisa aqui nesse cavaleiro de Tussan, hein? Tá bom aqui, hein? De armadura branca, olha, tô ficar nossa. Armadura, mas não branca, né? Nossa, que escuro assim mesmo, cara. É só arrumar o set completo, né? É, tio, parece que você pirulitou-se. Então, vambora, hein? Estamos cheios aqui, cara. Esse aqui. Aí, ó. Isso, restabelecendo a ordem. O Tussan tá precisando, hein? Yeah. Reino de terror dos Han Seáticos chegou ao fim. Você destruiu. Eita, chegou ao fim, hein? Céus, a dor fulmina os meus joelhos. Ah. Reino de terror deles lá chegou ao fim, ó. Conseguimos, hein? Os bandidos lá, hein? A gente tem que achar um campo de viagem rápida. Aguarda, César. Os guardas têm medo. Eu vou fazer com as minhas mãos. Fui nas suas bolas. E tem nada mais, não. Nossa pequena ala tinha uma cavernosa com espaço para um exército e mais dois em sua cana. Eita, tia, essa... Um momento, por favor. Tem outra prosa, não? Vamos, capiado! Patrulhando de estômago vazio. Que lástima. Capiado, você não vai passar aí, não? Você tá pulando o que ali, capiado? Ponto de viagem rápido. Nós estamos cheios, carpeado. Eita, nós estamos lotados, hein? Tem que vender aqui, ó. Cadê? Vamos lá fazer um dinheiro, hein? Vamos lá fazer um pouco de coroas, hein?
Vamos lá, carpeado. Chamei o carpeado. Chamei o carpeado aqui porque... Ele tá aqui, hein, no cantinho aqui, ó. Carpeado, nós temos que chegar ali, cara. Você tem que me dar uma carona, porque senão é... Difícil chegar, cara. Eu tô cheio, pesadão. Aqui em Betel, tudo é certo e justo. É que bom, tudo é certo e justo. Né? Pra ali, hein? Lá, Jerry. Tem que ir à loja do companheiro que compra nossos itens, hein? Invento tudo pra ele. Isso aqui até agora foi o mercador que paga mais alto, né? O preço dos itens que a gente encontrou. Espero que sua busca esteja indo bem. Uau! O que está oferecendo? Isso, vamos vender aqui os itens. Tá vendo? Ele paga bem nos itens, ó. 285. Tem umas armaduras aqui também, cara. Essa armadura é até boa. Vender. Essa aqui é nossa espada de prata, né? Normal. E essa outra aqui? Espadona, ó. 30, 242 de perfurar armadura, hein? Espada de aço. Guardar ela. Vem aqui, ó. Vendo? Tem um monte de arma que a gente tá vendendo. Isso, conseguimos fazer um dinheiro bom, hein? É. Essa aqui, cara. Não, mano. Ela carrega energia, mas aí dá um ataque forte e custa sangue, né? Te custa sangue. Então, até agora nós estamos satisfeitos, hein? Espada de prata aqui é até boa, hein? Mas eu vou vender esses itens tudo, cara, na boa. Só esse aqui que não. Essa aqui ainda assim ela dá mais. Guardar esses itens. Vou parar, hein? Poderia criar algo pra mim? Claro! Reparar. Paramos equipados.
isso aqui eu vou até vender, hein? O que está oferecendo? Tá vendo essa aqui, ó. Cadê essa? E o que que tem na loja, hein? Nossa, camaradinha, tem muita coisa, hein? O que a gente pode estar comprando dele, hein? Kit de reparo ele não tem, né? Não tem kit de reparo, não. Passar bem. Boa sorte no seu caminho. Ah, pera aí, quem sabe ele... Saudações! Espero que sua busca esteja indo bem. Vem aqui, ó. Vamos ver se ele cria poderia pra gente. Criar algo pra mim? Claro. Vem aqui. Pera, besta felina, botas, calças, componente de fabricação, puro. Opa, Renilson, seja bem-vindo na gameplay, hein? Vê se a gente consegue. Acho que eu tinha uns diagramas de porcaria. Será que é isso? Empenhado. Punhadura, virote. Não era virotes que eu queria, não, cara. Melhorias. Não, não era isso também, não, cara. Queria item de fabricação, né? De reparo, né? Componente de fabricação, será? Vamos ver. Ferramenta, deve ser ferramenta. Ah, é ferramentas, ó. Isso aqui que eu quero, cara. Ferramentas para armas, ó. Ver aqui, ferramentas especiais para arma. Que legal, a gente cria agora, cara. Olha só, 28. Que bom, cara. A gente agora cria, ó. Fazer aqui, ó. Bom, hein? Tá criando tudo que pode aqui, ó. E depois, quando a gente tiver mais, a gente faz mais. Beleza. Tá, tem uns itens aqui, hein? Passar bem, tio. Passar bem. Boa sorte no seu caminho.
É, eu já vi aqui, ó. Opa, gostei demais, ô Renilson. Bom, o game aqui, cara, a gente tá fazendo umas missões secundárias, né? Mas a gente agora vai direcionar para as missões principais, né? Porque só finalizar essa aqui, ó. Aí nós vamos direcionar para as missões principais novamente, né? Eu não sei se tá terminando ou não, ainda não venci nenhuma vez, hein? Não cheguei no final nenhuma vez. Platinei nenhuma vez, vamos ver, né? Game bom, viu? Game bom. Você, quando você for jogar, você vai gostar muito, Reis. Eu recentemente aprendi a fazer algumas melhorias nas armas, então ajudou bastante, né? Um seguidor nosso aí deu umas dicas pra gente, né? É, aqui a gente precisa fazer também ali, né? Vamos ver, isso aqui é parte da missão, ó. Faltam dois pontos que a gente tem que controlar, né? Não sei se é crew de criaturas ou se são de bandidos, né? Então a gente tem que restabelecer a ordem em dois locais só, né? Ver aqui o que que é, hein? E tá de noite aqui, hein? Não tá muito de noite, cara. Cavaleiro errante em apuros. Tem que salvar o cavaleiro lá, ó. Tio, você salvou a minha vida. Não vou esquecer disso. Pá, ordens. Cavaleiros serão encontrados só em contos de fadas. Ah. Falta um ponto, um local só, hein? Falta um local só. Você viu ali? Tinha um kit de reparo. Saudações, lenda viva. Lembre-se, bruxo. A história é feita por aqueles que enforcam os heróis. Feita por aqueles que o quê, tio? Aqueles que enforcam os heróis? Eita, nós. Bora, carpeado! É, cara, agora tá bem forte. Depois que a gente fez a melhoria nas espadas, né? É... Nós descobrimos lá um comerciante, né, Renilson? Descobrimos um comerciante lá. O difícil foi só juntar prata, coroas, né? Pra gente tá pagando ele, que ele é um encantador de runas, então ele produz equipamentos aqui, ó. Tá vendo aqui? Ele produziu essas espadas aqui pra gente, ó. Com equipamentos dessa característica de rompimento, né? Essa característica, ela aumenta muito o alcance dessa habilidade de giro aqui, ó. Tem uma habilidade de giro aqui no personagem, essa habilidade aqui, ó. Então a espira, ela aumenta muito o alcance da espira, então dá pra gente melhorar bastante no combate, né? Então vou aproveitar que a gente tá aqui, a gente subiu uns niveizinhos, vou até colocar aqui, hein? Tá colocando aqui, todo jeito a gente vai ter que pegar essas, hein? Tem que pegar. Ele não liberou pra mim, não. Até que liberou, hein?
Liberou, mas não, eu não tenho pontos, Alau. Pontos de habilidade necessários. 2 de 5, hein? Tem que pôr pontos aqui, né? Não entendi qual habilidade é aquela ali que a gente tem que pôr ponto, não, cara. Ah, tá. A gente tem só 2 pontos de habilidades, né? A gente precisa de 5, ó. Já tá crescendo essas aqui, ó. Entendeu? Ainda não desbloqueou nada novo, não, né? Ó. Ah, né? Tá vindo. Ah, Gerard. É, o personagem tá bem forte agora, cara. Mas, claro que a gente encontra oponentes também que são difíceis de vencer, hein? Olha. É. Ô, Adria, a gente trabalha, tem, não é só ela, né? Não é só a página, né? Ela é uma das que a gente tem, um dos itens que a gente tem, né? Mas a gente vive, trabalha com sites, páginas, já tem um bom tempo, eu e minha companheira, viu? Deve ter uns 10 anos que a gente trabalha com isso ou mais. Vamos ver lá. Mas sim, ela é uma das nossas fontes de renda, né? Não, cara, né? Não. Ela não. Vou forçar o seu trolho. Opa! Vamos lá. Essa aí não é não, o Adi. Olha lá, hein? Opa, vamos lá, oi! Atenção, atenção! Na verdade não é só, né? A gente tem várias, várias coisas. Isso aí, ó, essa habilidade é que ela faz, tá vendo aí? Ele gira a espada e todos os inimigos ao redor, ó. Tá vendo? Ele vai acertando. Eita, nossa. Vamos lá, vamos lá. Eita, pegamos. Eita, cara, tá escuro aqui, cara. É, Jared, você tá brutão demais, hein? Que isso, cara? Conseguimos limpar a barra aqui, hein? É, mas eu vou ter que... Vamos coletar, hein? É assim que a gente faz coroas, ó. Luteando esses inimigos que a gente... Luteando esses inimigos, né? Eu consigo fazer coroas assim. Claro que tem algumas dicas aí, se vocês procurarem na internet. Tem outras formas aí, né? Mas eu, infelizmente, eu não havia visto nada antes, né? Eu consigo fazer coroas é assim, eu jogo é assim, eu vou julgando e vou descobrir. Eu vou pegando umas dicas de alguém, de alguns seguidores. E a gente vai jogando.
Pá, caiu uma armadura aqui, ó. Vamos lá. Toma, tio. Toma. Toma. Você é o bom? Sai fora, Diego. Segura ele, Diego. Aí, ó. Depende. Ê, tio. Você não deu conta, hein? Queria nós dar um treino. Nossa, cara, mas tem uma... Ô, Renil, você tá... Você falou aí, né, que o personagem tá... Ah, você ficou bem forte e tudo, mas... Ele é forte, assim, com os itens equipados, né? Quando a gente vai fazer alguma luta, cara, que exige, assim... Ou a chave aqui, hein? Chave de jaula, cara. Cara, aqui, ó. Você salvou a minha vida e lhe agradeço. Se precisar de alguma coisa, encontre-me na Cocatriz. Alô, tio. Teve uma missão aí que a gente teve que enfrentar alguns oponentes, mas era só no mano a mano, né? Só no soco. Nossa, cara, mas teve um deles que a gente gastou, enfrentou aí umas 3 ou 4 vezes, viu? E era uma menina ela, viu? Nossa, mas boa de briga demais. Que é isso, cara? Que é isso? Ela é muito forte, viu? Agora, quando o Jared tá todo equipadinho, com o set todo arrumadinho, eu ainda não consegui fechar esse set, né? Eu ainda não consegui fechar esse set aqui não, ó. O Mutina, tá vendo? Eu tenho a armadura, a luva e a calça, né? Mas eu precisava da bota e da espada de prata, né? Espada de prata também não tem não. Tem a espada normal de aço deles, né? Que aí eu fecho o set e ganho alguma coisa aí, tá vendo? A mais, né? Eu ainda não consegui fechar, não. Cara, eu nunca gostei assim de dicas, não, né? Eu só tenho... Eu mito assim. Um nosso seguidor aí, eu esqueci o nome dele, Lelson, acho que eu esqueci o nome dele, cara. Mas quando ele entra aí, eu já sei que é ele. Aí ele deu umas dicas pra gente, né? Ele até mandou um vídeo lá mostrando essa habilidade aqui, Espira, né? Como é que a gente coloca ela na espada, né? Claro, se ele não tiver dado essa dica, com certeza nessa primeira vez que a gente tá jogando, a gente não ia saber fazer esses encantamentos, essas coisas, né? Porque não tem local nenhum que fala isso, cara. Eu já vim esbarrado no personagem uma vez só, né? Aí só isso aí que a gente pegou por agora, né? Mas ele sempre tá mostrando na gente algumas dicas, algumas coisas que tem aí e tudo. Mas eu ainda não fui, não. Não sou muito de ficar também vasculhando. Ah, eu vou ver o que eu vou ver ali. Ah, vou achar essa armadura em tal lugar, aquele tal lugar. Isso aí eu não peguei ainda, não, viu, Renil? Eu sou mais de ir jogando o game e curtindo. Né? Pode ser que da segunda vez que eu jogar e tudo, se houver alguma segunda vez assim, aí a gente vai querer fazer uma gameplay bem completa mesmo, né? Que aí vai querer fazer tudo, né? Que é legal, que aí a gente já tem uma noção do que é a história, né? Mas agora aqui, ó, tá faltando, nós estamos faltando... Ah, completamos! Agora é só ir lá, hein? A gente... Vá até o Carmelengo do Cal para discutir sua recompensa por cumprir os contratos, hein? Isso
aí, ó. Vou lá. Agora essa missão aí que era grande, nós tá fazendo ela desde ontem, né? Mas foi ela que a gente conseguiu juntar dinheiro, né? Juntar prata, né? Essa aqui é uma missão lá do Ducado de Tussan. Que é pra, tipo, enfrentar os bandidos, aparições. E a gente consegue muitas armas, viu? O loot muito grande pra gente tá... Foi com ela que eu consegui a... Opa, tem bicho aqui, hein? Foi com ela que eu consegui. Tem bicho aqui. Esses bichos são difíceis, né? Eita, não. Eita, não. Olha lá, tá vendo? Eles também tiram muito sangue nosso. Eita, não. Aham. Nas encostas também. Sai fora. Sai fora do... Nas encostas também. Mesmo a arma faz a... Tem o... Mas se você for analisar, isso é bem maneiro, viu? A gameplay, viu? As suas escolhas influenciam bastante no game. Igual essa espada aqui, ó. Eu peguei ela de pura sorte, né? Aí esse seguidor tava falando que ela é uma das melhores do game também, né? Tá vendo lá? Ele aumenta o dano em 4 até 40, dependendo do nível do personagem. Até o máximo de 40, hein? Então, assim, e o dano de espadas 10 a 10, as cargas lá do acerto crítico, né? 10 cargas, ele recarrega até 10, então vai 100% a mais de acerto crítico. Então, ele falou que essa espada aqui... Quando eu consegui lá, eu fui até analisado. Ele falou, ó, dependendo das suas escolhas, de acordo com as suas escolhas, você tem direito a estar reclamando a estado. Vamos lá! Então eu consegui ter o direito de enfrentar lá e pegar a espada, né? Opa, vamos ver aqui, ó. Tem um cara aqui que é isso. Cavaleiro Fantasmagórico. Vem aqui. Esse é forte, hein? Aqui eu já vi que é forte. Vem aqui, ó. Vou ver aqui uma... Vou ver um item aqui, hein. Uma poção aqui que a gente pode estar usando, ó. Olha o poder. Contar amaldiçoados, contra espectros. Cavaleiro Fantasmagórico. Tem espectro, né? Bora. Vai. Esse é mais forte. A vingança será minha. Você viu quando tirou a espada ali? Você viu o tanto de ataque que acertou nele? Viu, Renilson? Ganhamos aqui, hein? Parece que é um tesouro que tem aqui. Ver se tem alguma coisa aqui. Aqui, hein? Ah, isso aqui, cara. Dotações de Van da Guilda. Eita, sempre gostei de praticar meu ofício, matar... Me era tão natural quando assoar o nariz. Me criaram para ser um cavaleiro. E um bandoleiro não é tão diferente. Primeiro, sangue e espadas. Depois, vinho e meretrizes para afastar as preocupações. Mas desde aquela noite terrível, tudo mudou. Minhas noites são cheias de pesadelos. Em que eu revivo aqueles eventos
passo a passo. Tomamos a propriedade de surpresa e puxamos Maximus Macrinus de sua cama, ainda de pijama, mas primeiro tivemos que adiar seu destino e cuidar da sua família. Essas eram nossas ordens, goste ou não, mas uma coisa é empalar um tarado corpulento com um bigode manchado de vinho. Outra bem diferente é enfocar... Ah, não, cara. Deixa isso pra ver. Eu nem gostei. O cara falando ali de fazer mal pra família do cara primeiro. Aí, por isso que tá aqui, né? Aprisionado aqui ao região. Tomou, hein? Ah, que legal, Renils. Você vai curtir bastante, hein? Se você começar a jogar aí, você vai curtir bastante. Eita, que é piada! Ah! Vamos, campeão! Vai curtir bastante, hein, Renils? Opa, liberou aqui o local de viagem rápida. Eita! Agora sim a gente chega lá, hein? E vai entregar essa missão, ó. Aqui, ó. Ha. Vamos lá, hein? Opa, vamos ver aqui. Eita, cadê o... Bela melodia. Ah, cara, eu lembro que eu tinha que entrar aqui por trás, hein? Ah, comporte-se direito. Obrigado, Kenza, Ana e Rieta. Ai. É aqui, hein, que a gente tem que ir, ó. Isso, vamos ver aqui. Trancado. Eita, trancado, hein? Ah! Sarrafos e centelhas. Paguei a mais de novo. Saudações, cavaleiro. Meus mais sinceros agradecimentos, senhor. Uma recompensa pelo seu sacrifício. 1.300 coroas? Só isso, cara? É, tá bom, né? Novo item recebido, hein? Missão completada. Cavaleiro de aluguel. Hoje a gente vai ter que jogar aguente, hein? A gente se vê. Vá em paz, nobre cavaleiro. 143. Opa. Sobe o 2. Manda bem, hein? Da hora, cara. É, Renils. Eu pelejei pra pôr a outra do outro lado lá, hein? Fazer o seguinte, hein, pessoal. Bom, já tem um tempo aí que a gente tá jogando, hein? Já tem um bom tempo aí, ó. Vamos salvar a gameplay aqui agora. Depois a gente volta para estar fazendo algumas missões, né? Vamos direcionar para as missões principais agora, né? Vamos lá, né? Eu creio que agora a gente está com um personagem um pouco mais forte e vai dar para estar enfrentando essas missões aí. Vamos ver. Então é... Até mais, pessoal. Até mais, Emílio. Boa tarde aí, viu? Recomendo que jogue o game. Você vai gostar muito, hein? Ah... Olá, abraço pessoal, até mais!